Olá pessoal, tudo bem? O vídeo de hoje vai ser para compartilhar com vocês o recebido do Amazon. Chegou hoje, meninas, é uma máscara para retirar cravos que Maria Cristina viu na televisão e pediu ao marido para comprar através do Amazon. E quero compartilhar com vocês, então não sai daí, vem ver comigo. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you, all it does is just tear me down. Cause my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like. Vocês verem, depois eu vou usar no marido. Olha só, é a Black Mask. Black Mask. Deixa eu abrir aqui. Vou fazer o teste nele primeiro. Está aqui ela e fechadinha. Uau! Uau! Que é bem preta, olha só. Vou fazer o teste do marido para mostrar que você. No Reclame na televisão, meninas, é uma maravilha. Passa no rosto todo, deixa secar e depois levanta e vem com todas as impurezas do rosto, com os cravos. E como o marido tem uns cravos por aqui pelo nariz, e é muito mole para Maria Cristina tirar. Eu tenho um aparelhinho que tira, mas tudo nele dói. Eu resolvi, quando vi na televisão, pedir para ele comprar. Ok? Então vou fazer o teste no marido. Ok. Pronto, meninas, está aqui a nossa cobaia para experimentar a máscara de retirar cravos. E depois dos cravos tirados, eu vou ficar sem nariz. Vamos ver aqui. Ah, sim, deixa eu passar aqui Ainda tenho que ir para o um hospital hoje sem lencinho. nariz nenhum. Vou ter um transplante. Deixa eu passar aqui. Ele tem cravos aqui. Tem. Eu gostaria de tirar com um aparelhinho que eu tenho, Sim, mas mas faz doer, ele é pá. muito mole. Faz doer muito. Eu depois eu choro. Olha, vou Ai. passar. Eu queria passar no rosto todo, mas como ele é muito Ok, molenga, mas vou vais. passar Ok. só no Fecha os onde. olhos, hein? Sim. Oh, coisa vai que sabe tão Para depois bem. secar. E depois vai Depois puxar. vou puxar. Ok. Eu daqui não saio, daqui ninguém me tira. Ai, coisa boa. A parte do nariz que é onde tem Eu mais. sou um indivíduo muito obediente. Olha, para a rua que eu não vou agora. Não. Aqui nesse cantinho que tem Ok. muito. E agora vai deixar secar um pouco. Ok, alright, Só tá vai ser bom. no nariz. Passou só no nariz, ainda vou ficar sem nariz. Depois, Pois vai ver. se ele gostar, depois eu coloco no rosto Ai, vou todo. ficar tão jovem, que ninguém me vai conhecer mais. Ah. Pronto, vai Alright. esperar um pouquinho. Ok, alright, eu fico aqui quietinho. Não, pode jogar até Assim, secar. ok, tá bom. E quando secar, ele volta para Ai. terminar o vídeo, para levantar aí essa película. Mas que lindo que eu estou, pá. Adoro. 20 minutos depois, aí faz com o chão. Faz um bocadinho com o chão. E eu, sem querer, eu vou lá com o dedo. Pronto. Bah, vamos a ver então. Não sei se eu passei a quantidade correta, porque é a primeira vez, mas já Sim, aguardamos devagarinho. 15 a 20 Olha que eu minutos grito. e eu vou tentar levantar aqui a casquinha para. Puxa, Olha, dói? não. Ok. Olha, coisa boa. Peraí.
é melhor pegar numa pontinha e É. trabalhar com a pontinha. Calma. Eu devia ter passado Estou mais. mais bonito. Agora estou. Vou fazer isto outra vez. Olha, a próxima vez vai Para a ser com a próxima camada fazes tu. grossa. Fazes tu, pá. Então como é que isso está? Aqui Está. do lado não secou, Não tirou porque. nada do nariz. Hein? Olha. Eu passei uma camada muito fina, mas limpou muito aqui. Limpo aí, aqui está Aí limpo, aqui não, aqui está é tudo muito limpo. fininho, depois sai Pronto, com água. está aprovado. Parece 10 anos mais jovem. Bem, eu passei uma camada muito Muito fininha. Eu acho que fininha. deveria ser uma camada maior. Baixo. Não, está muito E bom. depois que eu coloquei, eu fui ler o papelzinho que Sim. veio. E a pessoa, antes de colocar o produto, tem que ficar com a Uma toalha toalha bem quente, quente colocar na no parte que a nariz. pessoa quer para os poros abrirem Abrirem. e ficar mais Pronto. fácil de, Pronto. Está dos resolvido. escravos. Servido de um bom ajudante. De cobaia. Oh, ok. Então, pronto, meninas. Está aprovado com certeza, mas numa próxima vez que eu vou passar no rosto todo. Tá bem, mas como é que isso ficou? Aí tu vai tomar banho e vai lavar. Bem, aqui a parte aqui de cima do nariz limpou bastante, mas o cravo aqui ainda O tá, cravo ainda porque tem? a gente não colocou uma toalha quente para os poros Não. abrirem. Ok. Ok? Tá bom. Então o Obrigado em teste tudo. Até à valeu. próxima. Mas vou aproveitar, meninas, esse vídeo que está curtinho para mostrar a vocês um produtinho que eu comprei hoje na casa indiana, que é este produto Cactus da Vatika, que diz fazer os cabelos muito fortes com ginger, com garlic, com alho. E vou experimentar, não custa nada, meninas. E extremamente cheiroso. Eu pensei até que ia ter um cheiro enjoado, mas ó, não sei se vocês lembram, só quem é da minha idade, daquele shampoo Alu, meninas, que era pequenininho assim, que era um cheiro maravilhoso. Pronto, é o mesmo cheiro dele, o mesmo perfume. E coloca nos cabelos, não perco nada, né, menina? Sempre procurando alguma coisa para melhorar o meu cabelo. Comprei também lá, depois fui no dólar daqui, comprei esses dois pacotinhos de caramelos, um chocolatezinho com maple, chocolate ao leite. Já abri aqui, já comi, já experimentei. Ele vem assim, ó, embaladozinho, em unidade, dentro. Deixa eu mostrar pra vocês como é. É um chocolate com maple dentro, bem gostoso. A Maria Cristina tem este. Um 25 cada pacotinho. E comprei também esta máscara de argan, que eu já uso ela, já usei por R$ 2,50. É muito boa, adorei esta máscara e aproveitei e comprei outra, ok? Vou fazer a experiência dele. Se vocês gostaram, por favor, não esquece de clicar no gostei, de comentar, de compartilhar e de se inscrever no meu canal, quem ainda não é inscrito. Um beijo grande para todos vocês, fiquem com Deus e bye bye!